Brazil. While Brazilian land lies fallow and 35 million Brazilians live below the poverty line, Brazil is one of the few countries in the world that has never had agrarian reform. 46% of the land belongs to less than 1% of the population. In the past decade, 20 million rural workers have moved to the towns and cities to look for a better life. There are still 12 million rural workers without land. Alô, meus companheiros do Movimento Sem Terra. Que prazer poder participar de projeto de tanta dignidade. Meu nome é Gleisa. Meu nome é Francis. Meu nome é Walter. Salete Campigol. O meu nome é Maria de Lourdes. Ferreira do Santo. Sou Maria Medeiros. Meu nome é Robson. Meu nome é Valdemir. Cornelinho Nunes. Está fora de moda, criança fora da escola, pois há tempo não vigora o direito de aprender. Criança e adolescente, numa educação decente, para um novo jeito de ser. Diz! Pra soletrar a liberdade, na cartilha do ABC. Pra soletrar a liberdade, na cartilha do ABC. Ter uma escola em cada canto do Brasil. Em 1979, na Encruzilhada Natalina, se instalou um grande movimento pela luta pela terra. Porque na nossa região, realmente, é uma região de lutas permanentes pela terra. Em 79, filhos de pequenos agricultores e oriundos de expulsos das áreas indígenas se reuniram na Encruzilhada Natalina em busca de reivindicação pela luta pela terra. Nós também éramos uma família grande, né? E a gente assim, não tinha dinheiro para comprar a terra, né? Além de você perder, onde foi aquela luta dos índios também, que eles têm o direito, né? Que no Brasil era demarcada a área deles. Então o pessoal trabalhava lá, mas era a área deles, né? Eles também lutaram pela terra, daí nós também, na verdade, aprendemos com os índios, viviam e também queriam um pedaço de chão, né? Em fim de 83, essa luta, nós conseguimos alcançar o objetivo que era a conquista da terra. Na época da ditadura militar, inclusive. Houve uma luta muito grande e há 650 famílias acampadas na beira da estrada. Em 79, 80 e até 81, 82. Em 83 é que foi conquistada a terra através do governo do estado, assentamentos, houve 6 assentamentos naquela época, mas das 650 famílias ficou 310 aguentando a luta. Também começou a pensar assim, como a gente vai tocar esse movimento, né? Em 85 houve o primeiro Congresso Nacional do Sem Terra, onde foi formado o MST. Em Curitiba, no Paraná. Bom, se a democracia resolvesse o problema da terra, nós já estávamos com a reforma agrária feita, mas dá muito interesse, e aí fere muito interesse de grandes capitalistas. Na ditadura militar, claro que nós sofremos mais, porque nós apanhamos, nós sofremos, nós fomos chamados de tudo, né? E eu diria hoje aqui com toda certeza que se não fossem as entidades de classe, movimento dos direitos humanos, o AB, a CPT, as grandes entidades do país e de fora, nós não tínhamos resistido à pressão da ditadura militar na época. In 1985, when Brazil was fighting for direct elections for president, the MST held its first national congress in Curitiba in the south of Brazil. The movement's motto became, "To occupy is the only solution." Boa tarde. A direção do Movimento Sem Terra, estamos passando aqui com os companheiros para ir na imagem, para além na imagem da PE. Uma reunião lá, sobre o negócio de terra. Olha, a gente somos do Movimento Sem Terra. Aí a gente está convidando o companheiro se interessar, ganhar um pedaço de terra, que nós vamos fazer umas ocupações por aqui. Aí a gente vai explicar a vocês como é que vai acontecer a ocupação, viu? Aí se o senhor quiser comparecer, é domingo de 4 horas. A mudança que a gente tem de Movimento Sem Terra para oferecer para vocês é fazendo a ocupação de terra, desapropriando as terras e assentando vocês e vocês produzindo. Vocês vão passar pelo que eu passei. Eu fui para um barraco de lona, mas hoje eu tenho uma boa casa. Eu não dependo de ninguém, eu vivo a minha vida com meus filhos. E é isso que vocês podem, assim, ó, chegar em casa e pensar. Vamos!
Machado! Machado!